Grande jogada do Rogério Silva no começo do game. Smash no contrapé de forehand. 15 a 0, servindo Rogério Dutra Silva, sexto game, segundo set. Final do tênis masculino, chave de simples, PAN 2011, Guadalajara. Outro bom serviço do Rogério, vai para a rede, ganhadora de Rogério Silva na paralela. 30 a 0, vamos lá, Rogério. Serviço do brasileiro, erro do colombiano no golpe de forehand, 40 a 0. Game point para Rogério Dutra Silva, que parece estar retornando ao jogo. Momento importante na partida, já é a metade do segundo set. Erro de Robert Farah na rede, game para Rogério Dutra Silva. 3 a 3, segundo set. Aí novamente a imagem lá na staff brasileira, o Carlos Arthur Nussmann, presidente do Comitê Olímpico Internacional. E ao lado direito dele, o Jorge Lacerda da Rosa, que é o presidente da Confederação Brasileira de Tênis. 3 a 3, segundo set, servindo Robert Farah. Sétimo game do segundo set, ele que vai sacar com bolas novas. Segundo serviço. Grande bola do Rogério Silva, fechando a rede com um voleio cruzado angulado sensacional. 0-15. Sétimo game, segundo set. Excelente jogada do brasileiro agora. Partindo para a pressão para cima do colombiano. Em busca de conquistar o segundo set. Segundo serviço para o colombiano em 0-15. Subi na rede o Farah, que voleio sensacional. Lobby, o smash do colombiano. Jogada sensacional. Ousaria dizer que o Robert Farah tem sido um melhor jogador aqui, principalmente por ter vencido o primeiro set nas circunstâncias que foi. Olha só que smash preciso do colombiano. 15 iguais. Saque na linha do Robert Farah. E o erro do Rogerinho, 30-15. Vamos lá, Rogério, vamos lá. É isso aí. Outro excelente saque do Robert Farah. Serviço bem fechado. E provocando mais um erro forçado do Rogério Silva. 40-15. Nossa, que erro! Jogou longe, pegou mal na raquete o Robert Farah. 40-30. A tal da madeirada do colombiano nesse último ponto. Game point para Robert Farah. Explora bem o Robert Farah, na sua presença à rede, pressionando o brasileiro que cometeu o erro na tentativa da bola cruzada.
Bola na rede, game para Robert Farah, que faz 4-3 no segundo set. O interessante é que antes dos jogadores regressarem à quadra para o prosseguimento da partida, o Jaime Chaves não anunciou o tempo para o retorno do jogo. Inclusive o Rogério Silva entrou na quadra querendo decidir esse negócio, queria ficar atento e esperando o momento do reinício. Olha o Roberto Farah subindo a rede, matando o ponto. Grande jogada. Aproveitando novamente que a bola do Rogério acabou flutuando. E faz o ponto vencedor no voleio. Boa jogada mais uma vez do colombiano, mais uma bola vencedora. Bela presença à rede de Roberto Farah fazendo 0-15. Oitavo game do segundo set. Colombiano Farah que venceu o primeiro por 6-4. Bom serviço. Aê, Rogério, grande bola. Excelente pressão. Angulando, tirando o Robert Farah do prumo. É que o Rogério tem que fazer mais aí para tentar desestabilizar aí. Olha o colombiano. Concluiu bem o ponto. Depois de uma excelente pressão. 15-0. 15 iguais, perdão. Neste ponto, mas que terminou de forma desastrosa para o tênis brasileiro. Um erro não forçado do Rogério Silva, 15-30. Para a preocupação do presidente Jorge Lacerda, que colocou a mão no rosto ali, muito preocupado o presidente da Confederação Brasileira de Tênis. 15-30. Experimentando aí emoções fortes, está no buraco aí o Rogério. Grande bola! É isso aí, Rogério. Excelente ataque angulado de forehand para fazer a bola vencedora. 30 iguais. Aí está a repetição. Bola curta do Farah. E o Rogério na bola vencedora, indefensável. 30 iguais. Segundo saque. Bola vencedora de Robert Farah na paralela. Bola bem profunda. Rogério Silva parou no meio da quadra. Nem fez menção de partir para continuar no ponto. Bola vencedora do Robert Farah. 30-40. Break point. E pode ser decisivo na partida. Afinal de contas, se a quebra acontece, o Farah sacará para a partida. Tá jogando muito esse Robert Farah. Mas aí, para me contrariar, grande bola do Rogério Silva. Ficou doidão agora o Robert Farah. Não se conformou. Grande bola na paralela. Robert Farah mal posicionado. Aplicou o voleio que saiu longe. Salva o breakpoint de forma importantíssima na partida. Estamos aí iguais. Só que depende novamente do segundo serviço, Rogério Dutra Silva.
Ai, de um lado, ai do outro. Não pegaram bem na bola. Ih, grande bola de novo. De backhand, excelente bola vencedora de backhand de Robert Farah. Para chegar ao break point mais uma vez. Esse cara tá jogando muita bola, esse Robert Farah, hein?